Hoje completam 3 meses que você decidiu viver sua vida. Atingiu a maioridade e quis sair pelo mundo afora sem destino. Com muito sacrifício, seu pai e eu lhe demos o que era seu por direito. E esperamos que com a quantia que você recebeu, você possa investir em algo. Ainda que seja uma pequena quantia. Ainda que seja uma pequena quantia. Como você sabe, tudo foi construído para você e seus irmãos. Estamos todos com muitas saudades e esperamos que você esteja bem. Seus irmãos sentem muito a sua falta e mandam lembranças. A Milena, sua irmã, está querendo casar ano que vem. Seu quarto. E quer você. Ainda está vazio. Ainda tudo como você deixou. Entro todos os dias, sento em sua cama e ainda sinto seu cheiro. Ficando na esperança de um dia você voltar. Saiba que o dia que você quiser voltar, estaremos todos de braços abertos para te receber com muito amor e carinho. Que Deus te abençoe. Já são 6 anos sem ter você conosco. Mas eu não estou sem você aqui. Para nos alegrar com suas brincadeiras. Mal sabemos como você está. Se está bem ou precisando de algo. A Bianca, sua sobrinha, completou 2 aninhos essa semana passada. Sua irmã, Milena, está grávida de 2 meses. Com muito esforço, os negócios de seu pai estão indo de vento em pouco. Estão indo de vento em Deus pouco. Tem nos abençoado em tudo. Deus nos tem abençoado em tudo. O Juninho entrou para a faculdade, escolheu fazer arquitetura. Filho, saiba que o dia que você quiser voltar, estaremos aqui de braços abertos para te receber com muito amor e carinho. Seu quarto está lá, vazio. Ainda tudo como você deixou. Entro todos os dias, sento em sua cama e ainda sinto seu cheiro, ficando na esperança de um dia você voltar. Beijos desta família. Desta família. Que nunca te esquece. Que nunca te esquece. Jamais te esquecerá. Estamos orando por você. Estamos orando por você. Te amamos muito. Beijos. Mãe, eu tô voltando pra casa. Sai da escuridão ao novo dia, nova manhã. A mesma casa tem portas abertas, pessoas certas. Nunca é tarde, não. Sai da escuridão.
voltando pra casa, mãe. Nova mãe. Teu filho tá voltando. A mesma casa tem portas abertas, pessoas certas, amigos e pai. Me perdoa. Me perdoa. Eu tô voltando.